Sir. War, betrayal, death, passion, heavy vampire, a hope for a peace, revenge. That one day happiness would keep their lips in a place where only what matters is war. Porque eu só tenho você. Você só tem a mim. Qual o seu nome? Como assim? Onde está o modo de soldado americano que fez isso? Revenge of War.